O Ministério da Economia zerou o imposto para compras no exterior de diversos produtos, como máquinas, equipamentos de informática e telecomunicações. Vamos conversar com o repórter Ricardo Ferraz, que tem as informações para a gente. Bom dia, Ricardo. Bom dia, Mara. Bom dia a você que acompanha o Brasil em Dia. Esses produtos são chamados de bens de capital. Ou seja, são utilizados para fazer outros produtos. Em geral, tratam-se de máquinas que não são fabricadas no Brasil e que vão modernizar o parque industrial do país. No total, 532 bens de capital tiveram os impostos de importação zerados até dezembro de 2021. As alíquotas chegavam a 16%. A nova lista se incorpora a outras 2.500 isenções tarifárias concedidas pelo Ministério da Economia. O objetivo da medida é reduzir o custo de investimentos produtivos no Brasil e incentivar a geração de empregos no país, principalmente nos setores de informática, telecomunicações, alimentos, remédios, plástico, cerâmica, metais, madeira e estamparia, entre outros. Mara. Olha, gente, eu vou aproveitar que eu estou vendo os dois aqui comigo na tela, Luciana Colares de Holanda e Ricardo Ferraz, e desejar parabéns para os dois em nome da nossa equipe. Os dois estão de aniversário hoje. Parabéns, Ricardo. Bom final de semana para você.